Estúdios, eu sou Mostra Revestimenta, perfil profissional. Nesta edição, F2, Arquitetura e Design, com a Gisela Fernandes e a Patrícia Fernandes Senra. Bom, todo mundo acha que o Fernandes é parentesco. Fala que a gente é irmão. Todo mundo fala. Todo mundo pergunta. Né? Vocês são parentes? Olha, coincidências que a vida, né, que a vida tem, né? Isso acabou, começa aí justamente a história do F2, né? Exatamente. Quando a gente sentou pra... Na verdade, bom, é que eu teria que contar uma história aí, né? Eu me formei há 10 anos atrás, eu fiz FAUS também, trabalhei em algumas lojas, trabalhei aqui um tempão, foi uma super escola pra mim. E nesse meio tempo, antes de eu trabalhar em lojas de revestimento e tudo, eu fui estagiária da GI. Eu trabalhava para a prefeitura em paralelo, porque estagiária tem que, né, ganhar dinheiro. E aí em paralelo eu trabalhava para ela. Então dali nasceu uma amizade e tudo. E quando eu saí aqui da loja, eu comecei a trabalhar sozinha. E aí eu percebi que eu precisava de uma parceira e, meu, na hora eu lembrei da Gi. E aí quando, depois a gente já junto, eu lembrei e a gente começou a falar sobre a gente tem que ter um nome. E aí eu falei, poxa, eu sou Fernandes, a Gi também. Ah, vai pra casa, pensa, eu também vou. E aí quando a gente voltou, as duas tinham o mesmo nome. Eu pensei em F2. F2 pelo Fernandes, né? Que bacana, né? Foi uma ponte, assim. Que legal, né? Foi legal. É, coincidência, eu disse que coincidência... Não existe. É, não existe, gente. Não cai nessa. É a sintonia, né? A gente tem uma sintonia muito boa, eu e a Paty, né? Bacana. Graças a Deus. É. A Gisela, você tem uma experiência ligada à construção civil, né? Eu Mas você nasci, é muito psicóloga. É, eu me formei em 1990 em psicologia. Em 1992, em designer de interiores, pelo CAD, Centro de Arte e Decoração de Santos. Olha, que do saudoso Roberto Pérez, né? Então, aí eu fui trabalhar, 2 anos depois de formada, fui trabalhar na construtora do meu pai, e aí... Tem uma história. Aí tem uma história, né? Porque eu me entreguei de corpo e alma nisso, e a parte de memorial descritivo, acabamentos, ficava comigo. Legal. E com uma equipe bem bacana. Bacana. A Patrícia já é... Eu contei, eu acho que eu meio que já contei minha trajetória, né? Assim, na verdade, a gente até tava conversando aqui antes sobre... Você já nasceu arquiteta? Você me perguntou. Quando eu era criança, até hoje isso acontece, gente. A minha família me explora até hoje. Então, assim, vai ter um jantar, vai ter Natal. Sempre sou eu que arrumo a mesa, aí vai lá, faz um detalhezinho. E criança era a mesma coisa, assim, sabe? Eu queria milhões de coisas. Minha mãe, você quer a casinha da bonequinha tal? Não, você vai fazer a casinha. Porque eu tinha uma imaginação, assim, que eu tenho até hoje, mas assim, era uma coisa impressionante. E aí a gente foi começando a perceber, minha mãe percebia eu. E eu sempre pintava tudo, riscava, minha mãe ficava louca comigo, mamãe, desculpa, tá? Hoje em dia você tá vendo que valeu a pena o investimento. E foi assim, e fiz FAUS, enfim, aquilo que eu já contei. Todo mundo conhece a Paty, né? Todo mundo conhece a Gisela. A Paty é muito querida, né? No meio da cultura. Isso é verdade, sabe? É muito querida. Não vou falar nada sobre isso. Eu sou suspeita pra falar isso. Legal. Essa arquitetura, né, e arquitetura de interiores, né, acaba sendo uma paixão muito grande, né? Eu acho que é uma... É envolvente, né? Envolvente, né? A gente acaba ficando viciado, né, na história, né, na questão. Eu você acho... comentou de ajudar a família com coisas, sim, né? Sempre, até você, hoje, né? É isso. Outra coisa também que eu esqueci de falar, e é verdade, isso não é brincadeira. Quando eu tava na escola, as minhas amigas todas compravam aquelas revistas Capricho, sabe? Aquelas coisas de... E eu comprava a revista assim, eu comprava a revista de decoração. E elas falavam, meu, mas você é tão nova, por que, que você já... Então, assim, naturalmente você já vê que tem uma veia, que você gosta daquilo e vai atrás e tal. Então, acho que sempre foi assim, sempre. Desde o pequenininho, assim, quando eu fazia presente para as minhas amigas, eu fazia caixinha. Sabe, eu não comprava nada, eu sempre ia lá, e até hoje eu faço isso. Eu acho que é bem isso, assim, é o dom mesmo, é o que você realmente... Nasceu pra fazer. Nasceu pra fazer. É.
Não, é legal, diferente a trajetória da Gisela, mas que acaba no meio do caminho, né? Sim. Psicologia é uma área super interessante. A gente usa, né, também. E eu ia dizer que no final das contas os caminhos vão... Usa comigo bastante. Usa bastante. Para! Não, usa, acaba usando. Até você saber realmente aquilo que ele quer, né? E é muito envolvente isso, né? Você entra na vida do cliente. Isso é ótimo. Legal. Porque aí você torna realmente em realidade aquilo que ele sonha tanto. Entendi. Então é bem envolvente, eu gosto. Acaba sendo realmente, no final das contas, uma obra dura um tempo sonho, né? Muito grande, né? Sim. É o sonho da pessoa, você tá, né? Dentro família, da casa. E acaba obrigando essa análise, sim, né? Sim, aí tem discordâncias também, por exemplo, entre o casal, entre os filhos, eu quero isso, não, mas isso não é legal. Aí até você chegar num ponto em comum, que seja bom para todos, né? Demora um pouco, mas é muito bacana. Estou muito feliz, a parte também, né? Lógico, estou sempre feliz. É. Legal. E vocês têm essa convivência das duas já faz quase 2 anos já. É, quase, da F2, quase, né? 2 anos a F2. De amizade a gente tem quase 13, e né? O tempo que a gente trabalhou 13, 14, antes, né? É. Legal. Vem uma caminhada aí. Se vocês pudessem traçar e dizer, olha, acho que todo mundo tem uma certa... assinatura, você bate o olho e fala, não, isso aqui é projeto de tal das meninas, profissional, né? Isso aqui é projeto da Gisela e da Paty, certamente dá pra gente reconhecer, né? O que vocês poderiam dizer pra gente? Olha, eu acho que na verdade é difícil você falar assim, ah, fulano é moderno, fulano é contemporâneo. Eu acho que hoje em dia, até pelas grandes opções que a gente tem, né, você pode mesclar milhões de materiais, não só revestimento, mas assim, em tudo, na decoração, tecido, mobiliário. Então eu acho que a gente tem essa coisa mesmo de conseguir mesclar. Conciliar. A gente pra no final, claro, como todos, ter um ambiente agradável. Mas não ser aquela coisa, a gente gosta muito de cor. Então assim, é legal, branco, bege, é legal, mas a gente sempre vai querer fazer alguma coisa que a pessoa bata o olho. Ah, o ambiente delas é aquele que tem, não sei o quê. Então assim, eu acho que isso... A cor. É, a cor ou algum detalhe, seja em iluminação, em tecido. Sim. Não sei, eu acho que eu... Não, acho que a gente concorda. Sim, a mesma coisa aí no meio do caminho que eu acabei te atropelando. Mas é mais ou menos isso. Legal. Num projeto, um cliente contrata a gente costuma, lógico, tentar entender aquilo que ele tá querendo. Claro. Mas a gente gosta muito de misturar as coisas, mesclar o que é antigo, o que é moderno, cor... Possibilidades. Né? Possibilidades. Isso é bem interessante no mobiliário, no revestimento da parede, no piso. Então, hoje em dia a gama é muito grande de materiais. Isso quase permite desconstruir a coisa, sim, né? O ambiente não precisa mais ser todo quadradinho, né? Tudo no mesmo estilo, tudo da mesma forma, né? Não, então dá para criar uma amplitude muito grande. Aliás, o mundo é absurdamente eclético, né? Sim, vivemos, total. Estamos vivendo o século XXI, né? Eu que sou uma pessoa antiga ouvia falar do século XXI, né? E a gente hoje está vivenciando isso. Com uma quantidade de informação impressionante, muita não é? Muita informação, sim. E permitido, passa a ser permitido que a gente misture tudo, trabalhe os estilos, sim, né? Não eu tem... vejo isso muito característico no trabalho de vocês. É. Não tem uma regra, né? Uhum. Lógico que a gente vai querer que seja harmônico. Isso, às vezes até tem variação de uma pessoa para outra. Mas sempre isso, assim, como a Gi falou, isso no caso de cliente, né? Porque às vezes a gente pensa numa amostra e tal, mas assim, no caso do cliente, você sempre tem que ter essa coisa do psicólogo, né, como a gente estava falando antes, de entender o que ele quer e transformar isso. Porque você nunca vai querer ouvir assim, ah, a casa ficou com a cara do arquiteto. Tem um traço do arquiteto, mas a casa é minha, eu me enxergo ali, ele conseguiu transformar o que eu pedi e tal. Então eu acho que esse é o grande desafio, assim. E mesmo quando a pessoa às vezes tem um orçamento mais enxuto, isso é muito importante falar, porque é fácil às vezes você conseguir fazer um negócio com uma super verba e tal. Então eu acho que o desafio também do arquiteto, do designer é isso, é você falar assim, poxa, a gente tem isso, pô, mas a gente vai encontrar um caminho e dá pra fazer. E desmistificar isso, que o nosso trabalho é caro. Sim.
sim. Você pode chegar e querer nos contratar e de repente, meninas, eu disponho de 20 mil reais, vamos supor, para fazer a minha sala e meus dois dormitórios, vamos supor. Então a gente vai ver aquilo que a gente vai poder fazer, mas que dá para fazer, dá. Uhum. É lógico, dentro das possibilidades do cliente, você sabe que os dias... A gente está passando por um momento, lógico, todo mundo fala, sim, da tal crise, a crise existe, mas vamos trabalhar, né? A única forma, espantá-la. Vamos espantá-la. Não, vamos se adequar a esse momento. É um momento. Perfeito. Então, eu acho que é tudo questão de conversar e do cliente chegar no profissional e expor realmente aquilo, até onde ele pode ir. Não, e eles têm que ser... A nossa relação é de amizade mesmo, você não pode, né... Porque é isso, a pessoa tem que deixar claro pra você, olha, eu quero isso, vamos juntos até o final. Então eu acho que essa conversa é importante, né? Não pode ter uma barreira ali. Patrícia Fernandes Serra, Gisela Fernandes, F2 Arquitetura e Design, na nossa terceira edição da Mostra Casa Conceito e Revestimento. Primeira participação da Paty, sim, né? Segunda participação da Gisela. Com muita orgulho. Com expectativa, porque em outubro a gente conta sobre o projeto. Adorei falar com vocês, conhecer um pouco da sua trajetória. Obrigada, Paty. Foi ótimo. Obrigado. Obrigada.